Fala galerinha do meu canal e do YouTube, beleza galerinha? Tudo bem com vocês? Ainda tô meio... não tô 100% ainda da gripe, né? Que nem eu no meu último vídeo aí, penúltimo, eu acho, falando pra vocês, né? Tô tomando a medicação certa aqui. Tá chegando aí o São João mesmo, né? Agora dia 23 de junho, né? E vou gravar pra vocês aí a fogueira aí, se Deus quiser, pra fazer no dia aí, né? E mostrar pra vocês aí do canal, né? Beleza? Vou mostrar pra vocês aqui. Tenho duas partes aqui, de madeira e a parte uns galhos aqui que eu ganhei de uns amigos meus, né? E vamos fazer a fogueira da tradição pra vocês, né? Beleza? Vamos deixar de enrolação aí, curte o vídeo aí pra ajudar o canal aí, o vídeo se espalhar, né? Não é isso, galerinha? É isso aí. E vamos lá, mostrar pra vocês o conteúdo da fogueira. Aqui, galerinha, uma parte da madeira aqui pra gente fazer no São João aí, né? Que eu falei que ia mostrar pra vocês, né? Aqui no fogo. Essa é a primeira parte, a outra parte está lá na frente. Aqui, gente, ó, essa madeira aqui também vai pra fogueira também, né? Tomara que não chova do jeito que tá chovendo. Ontem mesmo choveu aqui, né? Aí, aqui, ó, cobri aqui por causa da água, né? Pra quando eu for acender ela não dê trabalho, né? Mas tá aqui, galerinha, ó, aqui os galhos aqui também, ó. Essa aqui vai por último. Essa aqui vão primeiro porque elas estão secas, né? Mas é isso aí, galerinha. Vamos continuar aqui. E aí, galerinha do YouTube, voltamos aqui, ó. Uma bistecazinha, uma cabrezazinha aqui, ó, mista, né? Uma bistecazinha de porco aqui já tá bem temperada aqui, ó, como vocês estão vendo aqui, beleza, galerinha? A gente pegar aquela brasa da fogueira e meter em cima, né? Pra ficar daquele jeito aqui, ó. Beleza? Vou mostrar a grade aqui que eu vou botar aqui da brasa da fogueira aí pra vocês aqui, ó, na moda aqui, que é bom demais, né? Quem gosta de um milhozinho não é boga, né? E tem muita gente que gosta, né? Vou mostrar pra vocês aqui a brasa aqui, gente. Como vocês estão vendo aqui, ó, vou usar essa, tipo uma grelha, né? Tipo uma grelha aqui, ó. Vou botar ela 2 tijolos, a brasa por baixo, né? E por cima a bisteca e a calabresa, né? A brasa, carnezinha de São João, né? É isso aí, beleza? Daqui a pouco a gente volta aí com a fogueira aí, beleza? A fogueirinha aí já, olha. Vou botar aqueles ali no final, ó. Fogueirinha aqui já, ó. Simplesinha, mas é do coração. Tem um ali, ó. Um amigo fazendo lá, tem um ali. Tem uma lá em cima. E a nossa tá aqui, ó. Desse jeito aí. Daqui a pouco a gente vamos acender ela aí e meter fogo. O tempo tá meio nublado, mas vamos cobrir ela, né? Pra não daqui a pouco meter fogo nessa fogueira. Não, é YouTube aqui, YouTube. É a fogueira pro YouTube aqui, pô. O canal do YouTube. Olha. Fogueira pro YouTube. Meu canal no YouTube aqui. A fogueirinha tá pegando. Começo de fogueira agora. Agora com um pauzinho aqui por baixo e pra ali. Vamos ver se ela já pegou ali na... Vou pegar na madeira. Não, vou botar agora. Pega ali, a pata tá ali, ó. Pega ali, rapaz. A sua namorada não veio atrás de você hoje. Tá vendo o Boca falando? Joga aquela caixa ali de plástico que pega rápido. Foda, fica. É tirar onda. Tá mais pra dentro, rapaz.
Olha, bota ela mais pra lá, ó. E o vento tá todo pra cá, aí, senão tá E ligeiro. agora vai. Eita, chega colou na pá agora. Vai pegar, pô. Vai. E tome-lhe fumaça. Botou só o milho passar a jogar ainda. Foi 2 anos que ficou, viu? Foi. Graças a Deus,